Esses aí são os passarinhos que a minha mãe tem aqui, que ela cuida, ó. Ela fez até um giralzinho aqui pra eles, ó. E ela gasta com quirera aqui. Dá quirera aqui. Quirera pra eles aqui, ó. Tá filmando ele? Fica o jardim dela. Com a flor dela bonita aqui. As rosas. Linha. Uma palma aqui já tá murchando. Tava bem bonita. Tem mais uma rosa. Essa aqui também tem mais uma rosa. Mais rosa. Mais rosa. Rosa amarela. Bastante florzinha. Essas palmeiras que meu pai plantou também, ó. Aquela que gigante que tá, ó, enorme. Trouxe lá de Santa Catarina. Da onde você trouxe as palmeiras, pô? Da onde que você trouxe as palmeiras? Que lugar? Ah, lá do Vitor Meirelles, Ibirama, aquele lado. Né? Tem uma horta dela aqui. Aham, nasceu tudo aí. Eu sei, alecrim, cebolinha, tem as orquídeas dela. Um monte de orquídea. Não tá na época, mas tá aí. Umas mini rosas aqui. Olha que bonitinha. Bem pequenininha, tamanho de uma moeda de 20 centavos. Tem mais trepadeira aqui. Essa leitoa ali eu comprei lá em Tatinho. Essa leitoa ali eu dei pra ela. Bonito, né? Aqui tem mais rosa. Minha mãe ainda usa essas vassourinhas ainda. Que bonito. Aqui. Os canteiros. E mais aqui uma bonitona. Isso aqui eu dei pra ela também. Uma hortênsia, né? Nascer. Aqui atrás também tem. Essas caixas de bebida aí é da lanchonete da minha mãe, tá? Tem uma lanchonete ali. Uma hora eu vou filmar ela. E mais aqui, ó. Tem mais uma rosa bonita aqui. Bacana, né? Conhecer um pouco o jardim aqui. Olha quanta cerveja que eu já tomei. Ave Maria. E ela faz ali, os passarinhos vêm ali. Olha lá no portão lá como tá cheio lá. Enche, enche. De manhã e de tarde eles vêm aí comer. Eles sentam no fio lá em cima de luz. Depois vem ali comer, na entrada do portão e no giralzinho ali, ó. Legal, né?